Oi, neném gostoso. Fala, galera, como vocês são? Tão suave. O vídeo de hoje vai ser um vídeo que vocês pediram para um caramba. Pra mim responder algumas perguntas, algumas dúvidas de vocês sobre aquele vídeo da Casa do Parque que eu fui sozinho e eu vou tentar tirar todas... Eu vou tentar tirar todas as dúvidas de vocês sobre esse vídeo, pode pá? Mas antes, mano, como meus vídeos são um pouquinho diferentes... Né, Ratinho? Não é verdade, né? Como os vídeos são um pouco diferentes, assim, tipo assim, não é somente as respostas, vai ser meio que um vlog isso aqui. Hoje eu estou de home office, tô aqui trabalhando de casa. Inclusive, mano, eu tava resolvendo os BO ali, ó, tá conectado aqui no PC. Mostrar pra vocês ao vivo e a cor. O bagulho é o seguinte, ó como que eu fui produtivo hoje. Aqui, ó, já tava editando um vídeo hoje de manhã, mano, acordei era 5 horas da manhã, mano, pra editar esse vídeo que vai sair hoje. E aqui, tô gerenciando, tem que tampar aqui o nome pessoal, tem que tampar tudo aqui. Nessa tela aqui, ó, eu tô gerenciando tudo lá da onde eu trabalho, tá ligado? Agora eu tenho que ir ali no mercado comprar coisa para casa. Eu nunca falo despesa, eu sempre vou comprando os bagulhos, tudo picotado, tá ligado? Deixa eu guardar ele porque ele já tá inquieto, não é verdade? Não é verdade? Não é verdade, seu cotoso? Mãe, coisinha mais gostosa. Na moral, na moral, tem coisa mais fofinha que esse ratinho? Não tem, mano, não tem, velho, não tem. Mas então, como eu tava falando, eu vou ter que ir ali no mercado rapidão pra mim comprar coisa pra casa. Inclusive mistura porque, ó, olha, se liga na geladeira, mano. Mano, tipo assim, tem maionese, ketchup, pá, água, pá, uma manteiga. Tem um alho ali no fundo, tem um elástico aqui e tem arroz. Só tem isso, mano. Mas eu vou ali no mercado, mano, pra comprar uns bagulho e fazer meu almoço. Antes, eu preciso anotar aqui, ó. Essa aqui é minha gardeneta. Não, como que fala gardeneta, mano? Gardeneta? Não é gardeneta. Como se fala gardeneta? Como que fala gardeneta? É cardeneta. Cardeneta. Gaderneta. Gaderneta. É gaderneta que fala. Gaderneta. É isso. Essa aqui é minha gaderneta, onde eu anoto algumas coisas. Vários bagulho de vídeo, tá ligado? Preciso notar, mano, que eu vou comprar. Mas eu preciso, ó. Mistura. Bagulho pra limpar a casa, como chama? Mistura, cândida, a leite. Leite! E bagulho pra passar no chão. Eu não sei o nome, mas é bagulho no chão. Que letra bonita. Bagulho no chão. Eu acho que é só isso. Mas antes, pessoal, como estamos em momentos de... quarentena, vamos nos precaver aqui no bagulho, porque, né, o bagulho é louco, não sei se vocês têm noção, eu nem tô vendo meu pai e minha mãe, mano, até ficar no style, né, mano, o bagulho fica até aqui no style, tá ligado, meu? Ó, só escrever aqui, Lolo Bolado, tá ligado? No style, mano, o bagulho ficou bandido, né, mano? Pá, checklist aí, teu, vamos no mercadinho e eu já volto aí. Que é isso? Vocês vão achar que eu sou retardado, velho. Ah, na verdade, né, eu sou mesmo. Levado um lambila, né, vai que, sei lá, algum psicopata tenta me sequestrar, né? Criando, hein, pessoal, com seus bagulho, ó, tô levando bolsinha do hype aqui, ó. Olha ali, ó. Álcool gel, tá ligado? Tem que se prevenir, porque o bagulho tá louco. Vocês lembram quando eu comprei isso aqui, ó? Isso aqui achando que era um lanche, mano? Então, nunca mais. Cândida, né? Cândida, pra fazer limpeza e o leite. O leite tá aqui, mano. O leite tá aqui, né? Leitinho, dois leitinhos. E a cândida. Vamos lá, cheguei em casa, comprei aqui dois leite. Mano, eu comprei isso aqui, velho, isso aqui é muito bom, galera. Na moral, isso aqui, ó, já vem lavado, é mix de bagulho, ó. Lavar três vezes. Lavar três vezes, pronto para comer, mano. É vários bagulhos, cenoura, é repolho, é bagulho doido, mano. Isso aqui é muito bom. Comprei mistura, pra quem não sabe, isso aqui é lombo suíno. E, velho, vou mostrar pra vocês como que eu faço. O bagulho fica... top, meu! Comprei esse bagulho, provavelmente as mulheres aí vão saber o que é o nome. Eu não sei o nome, eu só sei pra que serve. Yeah! Hoje eu não vou comer miojo. Hoje eu vou comer comida de verdade. Na verdade, de verdade, assim, não é aquela coisa. Nossa, a comida do lá é boa, né? Nossa, que comida da hora. Nossa, você cozinha bem, não. Eu sou bem assim, mano. Eu como qualquer coisa. Teve um dia que eu não tinha nada pra comer, eu peguei acerola e ketchup e comi, velho. Vou fazer esses dois pedacinhos aqui, ó. Esses dois pedacinhos, esse e esse. Jogo, mano, só um tequinzinho assim, ó, daquela espalhadela, tá ligado? Vira, faz o mesmo processo, passa um pouquinho mais de sal aqui nos dois lados, pá, suave. Só pra, tá ligado? Você dá aquela macetada aqui assim, ó. Pro bagulho ficar filezinho do grilo, passa um pouquinho de manteiga na panela, tá ligado? Pra... tem assim, daquele fogão. Eu me mudei pra cá faz acho que uns 8, não sei, 9 meses, não sei, por aí. E desde essa época eu tenho esse pudijão aqui, ó, se liga. Aquele pudijãozinho ali, ó, amarelinho. Uns 8, 9 meses por aí que eu tenho esse pudijão. E o bagulho até hoje não acabou. Liga o fogão. Crianças, cuidado, hein? Eita, chimbica! Pega um pouquinho de manteiguita, tá ligado? Deixa torar o bagulho. Aí vai dando aquela espalhadela marota. Tá entendendo o proceder, velho? Enquanto isso, enquanto tá ali torando a
carne. Eu vou fazer negócio ali da maionese e pá, tá ligado? Porque eu vou comer a carne com esse bagulho de maionese com os vegetais, legumes. Como que fala? Repolho é o quê? Repolho é vegetal ou legume? É legume ou vegetal? Não sei. Cenoura é vegetal ou legume? Ou é uma fruta? Porque o tomate é uma fruta que eu saiba. Então, não sei. É isso. O que cenoura e legume é? Eu não sei. Repolho roxo, cenoura, repolho branco. O que é isso, mano? Isso aqui é legume ou você... Não sei, mano. Joga bastante, ó. Bastante mesmo, sabe? Joga um pouquinho de maionese, ó. Molhinho de alho, tá ligado? Fica naquele grau! Joga um pouquinho de batata palha com salsa e cebola. Joguei bastante batata palha. Mas danado. Isso aqui fica muito bom. Ô, louco, Vieira! Olha o bagulho bonito, mano. Ficou bonito, mano. Falar real, ó. Mas é isso, ó. Vou comer aqui rapidão e eu já volto pra responder as perguntas de vocês, tirar as dúvidas de vocês sobre a casa do barco. Pode parar. Aguarda aí, não, mano. Pra vocês vai ser um corte só, mas pra mim eu vou comer primeiro, assistir e aí daqui a pouco eu volto. Mas pra vocês vai ser. Pra vocês vai ser assim, ó. Viu só? Foi só um estralar de dedos, mas vamos lá. Vamos lá, galera. É o seguinte, ó. Ó, o seguinte, ó. Puta, eu esqueci que eu ia falar, mano. Bom, eu tinha postado lá no, na comunidade do meu canal do YouTube uma fotinha, vou mostrar pra vocês aqui, ó. A fotinha do barco. Pra vocês mandarem suas dúvidas. Primeira pergunta que eu vou responder aqui é o seguinte. Eu nem vou precisar... Essa pergunta eu nem vou precisar ler algum comentário, mas é a dúvida de todo mundo sobre aquele vídeo. Por que diacho eu, Luan Lolozinho, fui sozinho? Eu não sei se vocês já perceberam a característica que eu tenho. Eu sou um cara muito retardado, vamos dizer assim, né? Eu sou muito persistente em certas coisas. Se eu tenho uma ideia, tipo assim, eu tenho essa ideia, eu vou até o fim, até ver o resultado dela. Esse vídeo da casa do barco foi bem assim, ó. Um dia antes de eu ir gravar, de madrugada, eu acordei, estava com sede e fui até a geladeira beber minha aguinha. E bebendo minha água, eu olhei pra janela, estava escuro. Eu falei assim, mano, e se eu fazer um vídeo indo sozinho novamente em um lugar abandonado nesse mesmo horário? Aí eu falei, mano, da hora. Eu conversando comigo mesmo, né, tá ligado? Tipo, diálogo entre lolos. Aí, beleza, voltei a dormir e tal, acordei. Aí eu fiquei martelando aquela ideia. Mas eu não tinha pensado ainda que lugar que eu ia. Eu falei, mano, aonde eu poderia ir e geraria algo, tipo assim, que seria algo buf. E a ideia foi ir no lugar mais misterioso que tem, que eu encontrei aqui no canal. Que seria o quê? A casa do barco. Muitos de vocês falaram assim, o Luan não teria coragem sozinho. Galera, o seguinte, eu sou bem assim, eu posso ter medo, posso ter o que for que me impeça de algo. Eu sou bem assim. Pode ter o que for que me... Como fala? Qual que é a palavra? Que me bloqueia de fazer algo. Eu vou ultrapassar isso pra fazer aquilo que eu tô martelando e fazer, entendeu? Tipo, eu sou muito persistente, entendeu? Quando vocês falaram assim, nossa, mas tinha alguém lá, escondido. Agora, papo reto. Vocês podem perguntar pra qualquer um dos moleques que grava vídeo comigo. Qualquer um. Pode perguntar pra eles. Pergunta pra ele qual deles sabia que eu fui sozinho lá. Pode perguntar. Os moleques só foi souber, como que é a palavra? Só foi saber que eu gravei esse vídeo quando ele foi lançado. Porque eu não contei pra ninguém. Nem minha mãe sabia que eu fui gravar sozinho, mano. Minha mãe mandou uns áudios xingando eu para um caceta. Mas é o quê? Eu sou assim mesmo, sou idiota. Mas é isso, eu fui sozinho e acredito que foi um conteúdo muito diferente aqui no canal. Muito arriscado, talvez, sei lá, Você não ouviu na edição a voz de uma mulher... Ah, esse bagulho comentaram bastante. Inclusive, eu vou escutar agora, mano. Eu sei que vocês mandaram pra mim o minuto exato onde supostamente uma voz de uma mulher... Mano, só te falar, olha, arrepia, mano. De uma mulher falando pra mim entrar na casa. Isso foi vocês que comentaram, né? Pera aí, deixa eu confirmar o minuto. Deixa eu ver nos comentários de vocês aqui. Mano, esse vídeo tá com mais de 1.400 comentários, velho. Vagnão Alve, sei lá como que fala. Mas o Vagnão comentou assim, ó. E aí, quais os palpites do que aconteceu no minuto 24:10, já vou comentar, que eu vou ver, eu não sei que minuto que é esse. Ó, ele comentou também assim, ó. Mais alguém ouviu, pode entrar no minuto 12:20, que é o que eu vou tentar escutar agora. Ele comentou também, nós, 22:06, é nítido a voz de uma mulher. Quem mais ouviu? Eita caceta, minuto 12:20, vamos ver. Não escutou nada, mano. Minuto 12:20. Vou voltar até um pouquinho antes. Ó, vou colocar no minuto 12:15. Vou aumentar no máximo. Cara, sinceramente, eu não tô escutando nada. Será que é o momento que eu entro? É agora, vou, é agora. É agora
você vai cagar na calça, velho. Meu. Eu não tô estou nada. Galera, na moral, eu, ó, botei no minuto 12, minuto 12. Ai, minha perna tá doendo. Mas vamos lá. Presta atenção, vai, vamos lá. Nossa, que susto. Mano, eu não tô estou nada. Tá aberto. Galera, na moral, eu sei que muitos de vocês comentaram isso, sobre essa suposta voz, mas eu, sinceramente, eu não tô escutando. Minuto 12 e 20. Ó, minuto 12 e 21. E 21, acho que quase 22. E quando eu coloco, eu, assim, a câmera tá aqui, né, no meu ombro, eu apoio a janela aqui, eu falo, oi, tipo, oi, algo assim. Mas... pode entrar? Sinceramente, não. E aí, quais os palpites do que aconteceu no minuto 24 e 10? Ó, vamos lá. Minuto 24 e 10. Ah, tá. É isso aqui, esse momento aqui, ó. Vamos lá. Acho que esse é o momento que muitos de vocês falaram que eu tava fazendo coisa feia. Mas vamos lá. Vou explicar pra vocês no momento e pós. Eu vou colocar no minuto 24. E antes aqui tem um... Oi, e o K2 não parava de apitar, mano. Aqui tem um quarto, um outro quarto aqui. Nossa, meu fogo até arrepia, mano, mas... Nossa, velho, só de lembrar, mano, eu lá naquela hora, meu Deus do céu, velho, vamos lá. Algum de vocês acho que não entendeu o que aconteceu. Antes de chegar no quarto, tem essa porta aqui, aí tem a biblioteca aqui e tem um quarto casal, aí tem essa porta. Antes de chegar lá, essa porta estava aberta. Esse barulho foi da porta fechando, sozinha. Vamos lá. Foi esse ponto aí que muitos de vocês falaram que eu tô fazendo coisa fake. Primeiramente, eu queria perguntar pra vocês o que é fake. Porque, assim, como eu sempre prezei aqui no canal, nunca ia trazer coisa fake. Vocês vão entender o porquê. Porque o que acontece? Eu analisei esse vídeo depois que eu saí de lá. Mas o que acontece? No momento, o porquê que eu saí correndo. Quando você tá numa situação que... como posso dizer assim? O medo, ele gera muita coisa na sua cabeça. Qualquer barulhinho você acha que é alguma coisa. Tanto que, tipo assim, quando eu escutei... se eu não me engano, era um sapo. O momento que eu tava colocando as coisas em cima da mesa, eu escutei, eu acho que, se eu não me engano, era um sapo lá fora. Eu acabei achando que era, sei lá, alguma mulher, alguma coisa, tipo, no momento lá, né? Eu tava tão na adrenalina, com medo e tal, eu acabei achando uma mulher. Mas eu raciocinei, eu falei assim, não, pode ser um sapo. Eu até comento no vídeo, entendeu? Jesus amado. Então, assim, o medo, ele pode te enganar por vários fatores. Nesse momento aí que eu tava entrando no corredor lá, até o quarto do casal, e a porta fechou, você tá numa adrenalina ali surreal. A única coisa que você pensa, pelo menos eu pensei o quê, mano? Vou correr. Só que eu corri, aí eu falei, mano, meus equipamentos estão lá, tem que voltar, tá ligado? Mas eu tava num transe, em choque, eu tava em choque para um caramba, tá ligado? Sobre a porta ter fechado sozinho, galera, eu vou pelo raciocínio lógico. Num vídeo anterior que eu fui lá, que eu fui com os moleques lá, que aconteceu vários bagulho bizarro e tal, a janela do quarto de casal estava aberta. Mano, tô triste de verdade. Meu celular tá aqui dentro. Tá. Coisa bagulho em mim. Beleza. Isso eu lembro muito bem. Aí eu fui confirmar no vídeo. Aí nesse vídeo que eu fui com os moleques, eu assisti de novo e eu fui confirmar se a janela estava aberta. E a janela estava aberta. Quando eu estava editando, eu fui analisar esse vídeo todo. Analisei esse vídeo que eu fui sozinho e tal. E aí eu raciocinei. Eu falei, meu, a porta fechou. Mas naquele vídeo que eu fui com os moleque, a janela tava aberta. Então, o que pode ter acontecido? Deixa eu tirar esse fone aqui. A porta pode ter fechado sozinha, né? Por conta do vento que pode ter entrado pela janela do quarto casal, entendeu? A minha teoria pra isso é uma questão lógica, questão, tipo, física, tá ligado? Porque eu estudo física, tô zoando, não estudo física. Pode ter sido o vento, tá ligado, galera? Tipo, entrou pela janela do quarto do casal que tava aberta, pelo menos no último vídeo tava aberta, acredito que lá estava aberta ainda. Eu não consegui ir lá até o quarto do casal nesse último vídeo. A lógica é essa, tipo, o vento entrou pela janela e a porta fechou.
fechou. Pra mim foi isso que aconteceu, pra ser sincero, da questão da porta. Agora que vem um ponto que aí eu, sinceramente, eu não vou conseguir explicar direito. Eu nem vou precisar ver coisas de vocês, comentário de vocês, mas tem um minuto aqui, ó. Nossa, eu fiquei muito em choque nesse vídeo, mano. Eu fico lá naquele quartinho que é quando eu entro pela janela, eu fico lá, mano, eu juro pra você, é que eu cortei e tal, né? Mas eu fico mais ou menos, eu acho que uns 5 minutos ali, ó, só encolhidinho assim, eu falei, mano, o que eu faço? Eu comecei a rezar, eu falei, meu Deus do céu, meu Pai Eterno, me proteja, Jesus Cristo. Tava no momento que eu tava em choque pra caramba, não sabia o que tava acontecendo. Aí que eu raciocinei, eu falei, mano, minhas coisas estão lá. Forte lá, mano. E a câmera? Eu tenho que voltar pra buscar, mano. É câmera que eu recebi da SJCAM, velho. Tem meus holofotes, é equipamento caro. Eu falei, meu, eu não posso perder isso, porque não vou ter dinheiro. Eu não vou ter dinheiro pra comprar depois. Aí eu falei, não, vou voltar, né? Aí eu tô chegando na cozinha. Ou quando eu vou chegar pela sala de estar ali e tal, aí eu entro. Aí eu olho e tal, aí eu vejo que lá no fundo, a porta tá fechada. Não, eu vejo lá no fundo, eu vejo que a porta tá aberta, ó. Até comento, ó. Porta aberta, entendeu? Eu falei, a porta tá aberta, porque, tipo assim, eu vi ela fechando na minha frente, tá ligado? Eu fiquei, tipo assim, mano, como assim, Senhor Jesus? Ó, eu tô colocando os holofotes, comecei a colocar os holofotes no bolso da blusa, achando que ia caber todo e não ia caber. Nossa, eu tava muito em choque, mano, olha aí. Aí, ó, minuto 27:40. Ó. Nesse minuto, minuto 20, eu não consigo afirmar o que foi esse barulho. Pra mim, né, eu vou contar a experiência que eu vivi ali, né, tipo, foi algo arrastando, pra ser sincero, foi algo arrastando. Eu tento ver sempre o lado lógico, tipo assim, algum animal, sei lá, saiu de, não sei, do teto, lá da parte da caixa d'água, algo do tipo. Assim, eu tento sempre pelo lado racional, tá ligado, galera? Eu não tento trazer, tipo... Como posso falar a palavra, tipo... Mano, não, foi espírito! Os bichos lá e tal que me assombrou! Não, só, eu sou bem assim, De fato que foi algo arrastando, foi, tá ligado? Você faz essas loucuras porque gosta, ou porque nós gostamos. Todo o conteúdo que eu trago aqui nesse canal é porque eu... gosto, assim, eu acredito que todo conteúdo, independente do canal, todo conteúdo tem alguém que gosta, tá ligado? O meu conteúdo é porque eu... gosto. Consequentemente, quem está me assistindo é porque eu também gosto. Só que assim, pra quem é um gerador de conteúdo, tem que estar sempre tentando inovar. Eu sempre trago vídeo com os moleques e tal. Aí eu tive essa ideia de fazer o vídeo sozinho. E eu tentei trazer algo novo pro canal, tá ligado? Tipo, algo diferente. Eu já fiz um vídeo desse gravando sozinho. Só que esse em específico, na casa do barco, foi totalmente... Não sei explicar, tá ligado? Foi a pergunta da... Quem que é? Carolina Vaz, é porque eu gosto, sinceramente, é um conteúdo que eu gosto. Eu gosto desses vídeos de exploração. Os vídeos que eu trago de vlog é porque eu gosto também do estilo e tal. Então, o conteúdo que eu trago, qualquer conteúdo que eu trazer aqui no canal é porque eu gosto. Pode pá? Vamos lá, próxima pergunta aqui, ó. Os barulhos e vozes que o pessoal comentou realmente aconteceu? É sobre isso aí, eu sinceramente eu não escutei nenhuma voz. Pode entrar, eu sinceramente eu não escutei isso. Dani Osório, pergunta que não quer calar. Você vai voltar com os meninos lá novamente? Eu sinceramente eu não sei. Essa casa é muito bizarra. É uma das casas que eu, assim, sinceramente, eu tenho mais medo de ir, pra ser sincero. É uma das que porque, sei lá, é uma energia muito, sabe, pesada lá. E sei lá, meu, a menos que... galera, porque assim, como eu falei, quando você tem que gerar conteúdo, você tem que gerar conteúdo, tá ligado? Pode ser que eu volte com os moleques? Pode, mas vai muito de vocês, tá ligado? De vocês querer que a gente, sei lá, acampa, não sei, faz alguma coisa lá, faz um piquenique, não sei, tá ligado? Passa uma noite, eu não sei. Vai muito de vocês esse tipo de conteúdo, pode pá? Thaís Calori, gostaria de saber sobre as vozes, o que sentiu lá dentro? Sobre as vozes eu não sei dizer, porque eu sinceramente eu não escutei. O que você sentiu lá dentro? Medo. Medo e uma adrenalina muito... Sabe? Que eu não conseguia me expressar. Mas, tipo assim, o meu medo tava retendo minha adrenalina. Mas, tipo, eu tava querendo... Sabe? Pá, mas eu tava... Não sei se vocês conseguem entender isso. Lolo, o que você sentiu quando estava no corredor? Tirando o medo, é claro. Como posso explicar? Eu tava com muito receio de acontecer alguma coisa que... Que fomos dizer assim... Que impedisse a minha volta pra minha casa. Era a única coisa. Porque lá não tem sinal. Lá não tem comunicação nenhuma. O celular lá não funciona. Não tem sinal de nada. Nada. E como não avisei ninguém, se acontecesse alguma coisa comigo ali, provavelmente iam descobrir
muito depois, tá ligado? A pergunta que não quer calar: tu conseguiu voltar a dormir depois disso? Eu nunca mais dormiria, galera. É o seguinte, troquei a bateria aqui, deixa eu falar pra vocês. Vamos lá, ó. Galera, pra ser sincero, eu sim, eu dormi não tranquilo assim. Mas por que que eu consegui dormir? Pra mim manter esse canal, são pouquíssimas pessoas que sabem como que é minha rotina diária. Eu tentei trazer um pouco do que eu vivo dia a dia, tá ligado? Mas assim, eu durmo muito pouco. Nesse dia, eu tava, vamos dizer assim, bastante cansado, tá ligado? Bastante cansado. Então, quando eu cheguei, eu fiquei, lógico, fiquei martelando tal, o que aconteceu, eu acabei capotando, tá ligado? Sem querer, porque eu tava muito cansado. Eu durmo na faixa de máximo 3 horas por dia, tá ligado? Porque eu tenho que editar vídeo, né, pessoal? Isso aqui é um sonho meu. Isso aqui é um sonho meu. Então, eu vivo bastante exausto. Não é reclamando, não tô reclamando, porque eu tô gostando muito do resultado. Eu sei que, tipo assim, eu posso estar cansado agora, mas no futuro eu sei que, tipo assim, eu posso... ficar mais tranquilo, vamos dizer. Mas eu mais dormi por conta disso, porque eu estava cansado. Porque se eu não tivesse cansado, talvez eu não iria dormir. Mas lógico que no dia seguinte, quando eu acordei e tal, eu fui trampar no trampo, fiquei pensando, fiquei, mano, que bagulho doido, né, velho, que aconteceu, tá ligado? Tipo, foi muito bizarro mesmo. Eu não ouvi nenhuma voz. Porém, na hora que você se assustou e saiu correndo, a porta fechou na sua frente, né? Sim, fechou. A porta no final do corredor, sim. Quando você estava entrando, vi ela aberta, sim. Aí parece que ela fechou na sua frente. Foi isso que fez você assustar? Sim. E depois você voltando para pegar as luzes e a câmera, parece que alguém estava empurrando um móvel. Aparentemente era isso, pelo barulho. Foi isso? Eu não consigo confirmar se foi isso, mas pelo barulho parece que sim. Cara, volta lá com pelo menos mais uma pessoa. Muita gente faz muito barulho aí no vídeo, atrapalha. Realmente, isso é verdade. Conheci o canal essa semana, teu canal eu já vi metade. Tô viciada, mano. Muito doido, parabéns. Joel, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado por acompanhar meu trabalho. Bom, acho que eu consegui responder suas perguntas. O que me assustou no momento ali foi a porta fechando. Mas como eu falei, acredito que seja o vento que fechou ela. Sobre o barulho, aparentemente era algo se arrastando, mas eu não consigo confirmar e o que foi e tal, tá ligado? Qual foi o tamanho do medo que você sentiu? Foi muito grande ou médio? Porque pequeno todo mundo sabe que não foi, né? Meu, risco dizer assim que foi o vídeo que eu mais senti medo. É um dos vídeos que eu mais senti medo de todos, assim, disparado, sabe? Vocês racharam o bico comigo, vocês são muito pilantra, na moral. Eu tava me cagando de medo e vocês achando o bico. Vou responder só mais duas perguntas aqui, que foi muito das que vocês mandaram aqui pra mim. História da casa do barco. É direto e reto. Eu não sei a história dessa casa. A única coisa que eu sei é que lá é um lugar muito sinistro, muito misterioso, muito... Eu não sei explicar, tá ligado? Parece que aconteceu alguma coisa muito terrível lá, tá ligado? É o que eu sinto, tá ligado? Eu poderia muito bem, pra ser bem sincero, inventar uma história sobre a casa ou algo do tipo, mas eu não tenho por que eu inventar. Mas sobre a história em si da casa, não tem como eu falar pra vocês, porque é algo que eu não sei, sinceramente, eu não sei. A única coisa que eu sei é a experiência que eu vivi lá, é uma casa que tem algo muito pesado, tá ligado? Tipo, um bagulho muito surreal. Vocês veem pelo vídeo, tá ligado? Vocês pelo vídeo sentem isso, tá ligado? Imaginem os moleque que vai lá. Então, assim, é um bagulho meio... Não sei explicar. Outra coisa que vocês comentam muito: Lolo, chama alguém sensitivo, alguém que entenda esses bagulho pra ir com você e tal. Galera, pra ser sincero, eu não vou chamar ninguém que lida com esse tipo de coisa. Eu não vou chamar. Por quê? Eu sempre tive um conceito no meu conteúdo. Tipo assim, um intuito no meu conteúdo. Meu intuito é sempre tentar trazer humor, independente do que eu vou gravar. Tentar trazer, pelo menos. Tentar, né? Acredito que de alguma forma, mesmo eu estando com medo nesse vídeo, eu consegui trazer pelo menos... vocês mesmo falaram que vocês acharam com o meu medo e tal. Então, assim, o intuito é esse, tá ligado? O intuito é esse. Esse vídeo foi um pouquinho diferente, logicamente, que, tipo assim, foi um pouquinho mais tenso e tal. Mas o meu intuito é esse. Eu não vou focar nesses bagulho de tal, tá ligado? Tipo, pá, eu não vou chamar ninguém sensitivo e tal. Sinceramente, eu não vou. Porque vai fugir muito do meu propósito, tá ligado? Vai fugir muito. Esse é o intuito. Se eu trago alguém sensitivo, vai fugir muito do que eu quero, tá ligado? E o meu intuito é esse. E pra ser bem sincero, galera, tem muitos canais aí que mexe com essas coisas e tal, tipo, que lidam de uma forma mais séria e tal. Eu sei, vocês já comentaram muitas vezes aqui nos vídeos. Então, assim, pra ser sincero, se vocês esperam isso aqui no canal, não vai ter,
tá ligado? E esse é o intuito, trazer o realismo, tá ligado? O realismo, tipo assim, meu e dos moleque, tá ligado? A gente vai se cagar, a gente sente medo e tal, esse é o intuito. E se eu faço um negócio focado nisso, em trazer alguém que entende esse assunto, vai sair totalmente o foco, entendeu? Então, assim, se vocês querem esse tipo de conteúdo, tem vários canais aí. É, vocês sabem muito bem quais são. E se vocês esperam isso do meu canal, sinceramente, não vai ter. Mas acho que é isso. Eu acho que não tem mais nenhuma dúvida de vocês. Se tiverem, pessoal, sinceramente, deixa aqui que, sei lá, algum dia que eu fizer um vlogzinho e tal, aí eu respondo essas perguntas. Mas é isso, basicamente é isso, pessoal. Não tem muito o que explicar pra vocês. Foi isso que aconteceu. E só pra reforçar aqui, pra ser sincero, eu não precisaria nem isso, nem nada. Pode ser que algumas pessoas se influenciem com esses comentários. Estão comentando, dizendo que eu tô seguindo um outro caminho. Tipo assim, ah, comecei a crescer, vou fazer conteúdo fake pra chamar mais atenção. Cara, me desculpa, mas eu não vou fazer isso. Foge muito do que eu sou, tá ligado? Bagulho fake, esse negócio, não se encaixa a mim, tá ligado? Não se encaixa a mim. Pra ser bem sincero, pessoal. Bem sincero, a questão da porta, se eu fosse uma pessoa sem, vamos dizer assim, sem caráter, eu poderia muito bem falar assim que foi um espírito, alguma assombração que fechou a porta. Mas não, eu tô vindo aqui dizer pra vocês que eu acho que foi o vento que fechou a porta, tá ligado? Não sei o que é ser fake, mas no meu canal vocês não vão encontrar isso, fechou? Galera, eu vou nessa, pode pá, tem mais um pouquinho de café. Tamo juntão, se você gostou desse vídeo, deixa seu like. E pra ser sincero, se vocês querem que a gente volte lá, sei lá, acampa, dorme lá, não sei, meu, comenta. Mas tem que ter muito comentário, porque senão eu não vou, sinceramente. Eu não quero me arriscar mais naquela casa, sei lá, entendeu? Mas é isso. Tamo juntão, é nóis e fui nessa. Deixa a likeeta pra ajudar o canal, pode pá. E muito obrigado, pessoal, por todo mundo que tá se inscrevendo no canal, só tá crescendo. Muito, muito obrigado mesmo. Ó, um beijo, um abraço pra todo mundo. É nóis e fui.